O mestre dos mestres fazia uso de histórias para facilitar o ensinamento de importantes lições de vida. Seguindo o seu exemplo, o pastor João Ribe Palharim, com o apoio dos pregadores do telhado, faz o mesmo. Agora, pare tudo o que estiver fazendo, abra o seu coração e acompanhe uma das ilustrações do Reino de Deus. Esta é a história verdadeira de um homem chamado W. Mitchell. Quando ele era jovem, tinha verdadeira loucura por motocicletas. Mas foi somente aos 28 anos de idade que ele conseguiu realizar o seu grande sonho. Comprou uma Honda de 750 cilindradas. Uma máquina belíssima. E no dia seguinte, W. Mitchell foi experimentá-la na estrada. E começou a correr. Que delícia! O vento no rosto, a sensação de liberdade, o asfalto passando rápido debaixo dos seus pés e ele acelerando cada vez mais. Honda 750, que máquina! Como ela acelera, como é rápida, que coisa linda! E ele foi aumentando a velocidade. Estava tranquilo na estrada. Parecia tudo bem. Tão bem que W. Mitchell acabou se distraindo e entrou na faixa contrária. E de repente surgiu aquele caminhão enorme e ele bateu de frente e foi uma pancada tão violenta que ele e a motocicleta foram lançados a metros e metros de distância. E por infelicidade, o tanque da motocicleta explodiu. E as chamas vieram sobre ele e suas roupas pegaram fogo. Foi algo tão terrível que o corpo de W. Mitchell foi praticamente destruído. Os dedos das mãos desapareceram. Ele ficou em coma profunda durante vários meses no hospital. Várias cirurgias foram feitas no seu rosto para diminuir a tragédia daquele acidente. E foram meses e meses de dores e sofrimento. Quando W. Mitchell saiu do hospital, ele ainda estava andando, mas não tinha um rosto e nem os dedos das mãos. Ele então resolveu começar vida nova numa cidade pequena e usou o que tinha sobrado do dinheiro do seguro para abrir uma fábrica de carvão. E ali naquela cidadezinha, ele era conhecido como o monstro. Mas mesmo se sentindo assim, feio, desfigurado, W. Mitchell trabalhou com afinco. E 4 anos depois, ele já era um homem milionário. Um dia, ele pegou o avião para fazer uma viagem de negócios e uma nevasca muito forte acabou derrubando aquele avião. W. Mitchell, de uma maneira inexplicável e milagrosa, sobreviveu. Novamente, ele foi parar no hospital. Porém, agora, ele tinha ficado paralítico. E quando ele saiu do hospital, numa cadeira de rodas, sabendo que nunca mais andaria, a sua esposa o deixou, o seu mundo acabou e parecia que a sua vida não teria mais futuro. Mas passados alguns anos, W. Mitchell se tornou um dos conferencistas mais respeitados da América do Norte. Ele não tem os dedos nas mãos. O seu rosto é totalmente desfigurado. Ele vive preso a uma cadeira de rodas. Mas mesmo assim, se candidatou a prefeito e conseguiu se eleger naquela cidade. Sabe qual era o slogan da sua campanha? Vote em mim e não serei apenas mais um rosto bonito.
E por ser um homem muito ativo e realizador, ele conseguiu se eleger prefeito e um dos melhores prefeitos daquela cidade. Quando você compara a sua vida com a de W. Mitchell, quando qualquer pessoa normal que reclama às vezes por motivos sem importância, que tem, lógico, problemas, mas compara os problemas da sua vida com os problemas de W. Mitchell, parece que os nossos problemas se tornam pequeninos demais e desaparecem. Quem é que nunca viu uma mulher extremamente aborrecida porque quebrou a unha e aquele dia foi perdido? Quem é que nunca viu alguém enfurecido porque a roupa rasgou? Quem é que nunca viu uma pessoa arrasada porque a maquiagem borrou ou porque a roupa está amarrotada? Mas preste atenção, ainda que os teus problemas sejam mais graves do que isso, será que eles têm a magnitude dos problemas de W. Mitchell? Que apesar de todos os sofrimentos, lutas e dificuldades, conseguiu sempre dar a volta por cima. Ele podia se esconder do mundo, poderia ficar chorando, lamentando. Ah, como eu sou infeliz! Ah, que azarado que eu sou! Ah, eu quero morrer! Não, mas ele foi para as câmeras da televisão e disse: eu quero ser o prefeito desta cidade. E conseguiu se eleger. Sabe o que W. Mitchell diz para as pessoas que reclamam à toa? Ele diz assim: não é o que acontece com você o que importa. O que importa é aquilo que você faz com o que acontece com você. Em outras palavras, escute só. Você tem um limão na mão. Você pode chupar e fazer careta, ou você pode espremer e fazer uma limonada fresquinha, geladinha. O que é que você tem na sua vida? E o que é que você vai fazer desta tua vida? Você prefere se esconder, desaparecer, sumir, morrer, lamentar, chorar, achar que o teu problema é difícil demais? Ou você levanta a cabeça e vai em frente em nome de Jesus? Sabe o que o Senhor Jesus disse? Ele falou assim, e olha que ele enfrentou problemas, hein? Mais do que W. Mitchell, pode ter certeza. E ele disse assim: no mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. Jesus não disse que eu ou você não teríamos problemas, mas ele disse: vocês vão ter aflições, mas é para enfrentar essas aflições com bom ânimo. Então, vamos lá, pare de chorar, levante a cabeça, tome um banho, faça a barba, se é uma moça, faça a maquiagem, coloque a melhor roupa e vá à luta, vá arrumar um emprego, vá abrir um negócio próprio, vá trabalhar, aqueles teus sonhos não morreram. Ah, mas as dificuldades são tantas, coisa nenhuma, vá em frente, Jesus está contigo. Se anime agora, porque você é mais do que vencedor em Cristo Jesus. Você acabou de ouvir uma das ilustrações do Reino de Deus, contada pelo pastor João Ribe Palharim. Um oferecimento dos pregadores do telhado. Sinta-se à vontade para baixar gratuitamente, não apenas este, mas quanto dos mais de 1000 títulos quiser. Lembre-se, está escrito: o que de graça recebestes, de graça dai. Evangelização permitida, comercialização proibida. Pregadores do telhado. Comunicação a serviço da vida.